gente, não tinha sal ali. Mais falta para facilitar para vocês aí. Antes de você estudar aqui, você estudou onde? É, no colégio, lá na escola João de Três. Ah, você gostava de lá? Gostava. É legal. Uhum. Que diferença você vê entre essa escola e aquelas? É que as monitoras de lá são freiras e daqui são monitores. Uhum. E sobre o... Me responde uma coisa. Era porque aqui não tem prova e lá tem. Aqui já observa a letra, o comportamento, lá não, observa a prova. E você acha melhor aqui? Aqui. Por quê? É porque eu não gosto muito de fazer prova e aqui assim eu melhoro a minha letra, o comportamento. Mas o fato de você não fazer prova, você acha que você aprende mais ou aprende menos? Isso, eu acho que aprendo menos assim, um pouquinho. Só que é porque a prova você tem que fixar na cabeça pra poder... Você tem que decorar. É. Você acha que decorar é bom? Ah. É? Acho que não. Qual foi o trabalhinho que você fez esse ano aí que você mais gostou? O trabalho foi o do comércio. Como é que foi o trabalho? A gente, por exemplo, eu fui na barraca de sorvete. Aí a gente comprou um pacote de sorvetes e eu trouxe meu negócio de fazer raspadinha, minha máquina de fazer raspadinha. E... conclusão, o que você aprendeu com isso, com esse trabalho? Aprendi a dar troco, mexer com dinheiro, melhor. Uhum. O que você perguntou? Esse trabalho do comércio que nós fizemos, quantas barracas tinha? Quatro. Uma papelaria, né? Uma livraria, que alugava revistas. E vendia também. Vendia gibis. Isso, na barraca de... Na livraria, alugava gibis.
alugava e vendia gibis. Tinha uma padaria. É, padaria, sorveteria e aluga brinquedos, loja de brinquedos. Isso, a de brinquedos fez muito sucesso também, não foi? E todo mundo ia alugar os brinquedos e no final teve uma liquidação, não foi? Isso. E nós aprendemos o que ali? O dinheiro, né? A liquidarmos. E também falamos sobre a 25 de março, né? Sobre os importados. Sobre... Você gostou ou não do trabalho? Gostei. O que seus pais acharam? Acharam super legal. É, não deu trabalho pra eles, você trazer a sua maquininha? Não. Não, reclamado? Não. E esse trabalho agora da eleição? Da eleição? Achei também super legal. Tem até torcida pra mim. Você é uma candidata, né? Né. Candidata aqui. É a ser professora por um dia. E como que nós resolvemos, a princípio nós pensamos em sortear, mas achamos que não seria justo sortear. O que nós bolamos então juntos? Uma eleição. Mas como escolher os candidatos? A gente vai pegar os melhores propostas. Não, aí a gente pulou uma parte. Nós não queríamos sortear os candidatos, sim. Como nós chegamos à conclusão que você poderia ser uma candidata? A gente pega a cédula não, e tem... Não. Volta a pergunta. Essa questão, gente. A professora não quis sortear os 5 candidatos, porque não é justo, a sala tem 34. Como que nós chegamos à conclusão, separamos aqueles 4, você, o Igor, a Cibele... Como que nós fizemos para escolher vocês? A gente fez uma provinha que a gente fez divisão por 2 números. Isso, no seminário. É. Quem errou menos foi professor por um dia. Vai ser candidato. Nós estudamos então a matemática que é divisão por 2 números. Qual é o objetivo? A divisão todo ano ela é muito complicada, divisão por 2 números. Cíntia, se você ganhar a eleição para ser professora por um dia, como é que você vai preparar a sua aula? Você já tem alguma ideia? É. Não. Preparar a aula, a gente vai fazer brincadeiras, essas coisas. E como é que vai ser as brincadeiras? No fim, eles vão aprender? Vão aprender a brincar mais. E aprender a matéria? Se eu ganhar, eu mudo a matéria. Nenhuma matéria, nem português, nem matemática, nem religião, nada. Só vai ser brincadeira. Brincadeira, passeio. Sua proposta tá escrita? Tá. Então houve um planejamento. Hã? Houve um planejamento. Um planejamento? Está ali do mural, né? Com a proposta. Acho que ele é aqui. Eu leio toda ela? É, baixando o papel. Vote em mim. Vou dar esses jogos. Para quem gosta de mistério, Detetive 1 e 2. Para quem gosta de comprar e mexer com dinheiro, Banco Imobiliário Júnior. Que o de adulto é muito difícil. E para quem gosta de aventuras, Gincanas. E mais, sem lição de casa, futebol para meninos e meninas, aula livre para quem quiser, trazer brinquedos, menos bola, skate e patins, pintura com cola colorida e guache, quem tiver Alckmin pode trazer, a brincadeira que vocês escolherem e brincar no parque da praça. Você acha que com essa proposta aí, muita gente já está achando legal. Quem é que já deu apoio para o professor? Deixa eu ver aqui. A Patrícia, a Paula, todo o grupo de lá, menos a Natália, o Bruno, o Cleiton. Então você acha que você tem grande chance? É. O que você acha do seu concorrente? Meus concorrentes? Acho que eles fizeram propostas boas. Só que os alunos, a maioria dos alunos gostou mais das minhas propostas. Quem ajudou você a preparar? Eu não me envolvi. Quem ajudou você a preparar as propostas? É a Carol, a Carolina. A última. Secretária? Ela que te deu ideias assim, não fugiu nenhuma regra da escola, nenhuma norma. E o que que você se baseou mesmo? O que nós nos baseamos para fazer isso? Texto? Que texto do livro? O número do texto eu não me lembro, acho que era 14 ou 15. Mas era a história de um menino.
que foi o prefeito Mourinho, porque ele ganhou as melhores notas da escola. Então ele foi prefeito por um dia. É. Como não dá para ser diretor por um dia, nós resolvemos que teríamos uma professora por um dia. É. E tem propostas absurdas aí também, não tem? Sim. A tarde teve umas absurdas, mas... Sem lição de casa, professora, acho que não gostou muito. Não é que eu não gostei, ele proposta que era assim, lição de casa pro mês inteiro, né? E aí deram uma mudadinha. Cíntia Martins? Vilar. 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 Tá. E seu nome completo? Cauã Serafim Soares. Tá bom. Cauã? Você? Você sabe a origem do seu nome? O quê? Você sabe a origem do seu nome? Sei. O que você tem aqui? É. A Passada do Norte. Me fala uma coisa, Cauã. Que não tem prova. Como que funciona isso? Pra mim, é bom até, né? Que se não, alguns tiram até água do joelho pra vir na prova. Nossa, outra coisa. Mas você acha que... Como é que você tá aprendendo bastante? Como você... O que você tem aprendido mais interessante? Mesmo com esse método? Com esse método? Como é que você vê esse o teu aprendizado nesse método? Qual é? Mais ou menos a matemática. Um pouco de tudo. Qual foi o trabalho que você fez sendo que você mais gostou de fazer e que você mais aprendeu sobre a matéria? A gente fez um umas barracas. O que você aprendeu sobre o comércio? Eu aprendi a mexer com dinheiro, a atender bem, assim. O que você pretende ser? O que você pretende fazer com a pessoa? Ah, ser advogado. Advogado. Mas dá pra você saber já um pouco sobre o comércio? Dá. O que você achou da profissão do comércio? É boa, é boa. Se for o caso, até pode até ser também uma conversa. É. Ele estava falando do trabalho da geografia. Sim, fala como é que foi esse trabalho de geografia. Foi bom. Explica como é que foi feito esse trabalho. É. A gente fala que você mandou o trabalho de ouvir. A gente catou algumas. A gente pintou algumas. Os países, assim, aí a gente foi fazendo, aí a gente foi olhando no mapa, aí a gente agora tá terminando o jogo. É, nós fizemos um trabalho. Sim. Fala do jogo. Como é que foi o trabalho? Pode mostrar, fica à vontade. Mostra. E eu gostei muito da... Como funciona? Explica pra gente. Como funciona? Funciona assim. A gente vai olhando no mapa e vai fazendo esse jogo, conforme o mapa está, né? E aí a gente vai escrevendo a capital, qual é o país, essas coisas. É que quando a gente entrega... Qual a diferença do método antigo e do método de jardim, né? Qual a diferença como você viu nos outros anos e agora? Como é que você está vendo isso? E a oficina também ajudou, né? Que em vez de a gente entregar para o auxiliar do dia, pelo monte de X, aí pelo menos a gente corrige um para o outro. Aí quando se mostrar para o auxiliar, aí vai dar tudo certo. Uhum. Só que não tem mais. Fica à vontade, como se eu tivesse, eu fosse uma pessoa que estivesse visitando a sala e você fosse me mostrando as coisas. Pode andar, pode andar. Então, primeiro, silêncio, classe. Olha, esse trabalho da eleição, que vai sair hoje, ele se baseia assim. Nós temos um texto que o menino ganhou a oportunidade de ser prefeito por um dia. E foi tremendo as benfeitorias que ele fez na cidade.
Então, baseado nesse texto, nós pedimos para a classe dar ideias. Como fazemos para vivermos isso que esse aluno viveu? Porque ele era muito pobrezinho e tal, mas era um excelente aluno. E a classe achou melhor ser diretor por um dia. Achamos que seria muita audácia pegar o lugar do Tio Gui. Então eu cedi a minha cadeira. E para não escolher sortear, nós fizemos a disputa na matemática. Com muito incentivo, seja professor por um dia e tal. E assim a classe foi, como entrou em divisão por dois números e dá problema, eles têm preguiça de estudar, eles ficaram sendo mais incentivados. Então, teve muita criança, principalmente esses que chegaram aos finalistas, que eu passava uma lição de casa, eles pegavam duas, três. E na autocorreção, eles se destacaram também. E na oficina, os 10 mais fortes ajudavam os 10 mais fracos. E teve uma hora que não tinha mais forte e nem fraco, estava sobrando professor. Então, aqui acho que cada um já foi professor por um dia ou pelo menos por uma hora. Agora, o grande vencedor, que teve 5 finalistas, então vai ser disputado agora na urna, né? Eles fizeram aqui a urna, fizeram aqui a caixinha, né? Para colocar a cédula, que é secreto, né? Tá aqui tudo arrumadinho. Trouxeram as propostas escritas. Já houve 5 minutos de discurso de cada um, desde a semana passada, né? Aqui tá, vote em mim, vote, vou fazer isso. Houve propostas absurdas também, a classe sabe que era irreal, né? E foi bom também que nós globalizamos com a política atual, onde os prefeitos e presidentes prometem, prometem e não cumprem. Então estamos trabalhando nisso também, porque eu gostaria que eles cumprissem o que eles estão prometendo. Então eles tiveram que trabalhar com a nossa realidade. Houve criança que queria prometer ir para a praia, entende? Então isso aí e deu para ver, hoje em dia dá para ver alguns candidatos que não são de confiança na nossa política. Então eles estão de olho. Agora que começou a eleição, eles já estão fazendo críticas. Professora, a senhora ouviu isso? É irreal. É impossível fazer isso. Então é muito gostoso essa parte, né? Porque você vai ensinando de tudo um pouquinho. Então, aí tem 3 assuntos, praticamente, nesse trabalho. E é um trabalho que a gente faz todo ano e cada ano ele cresce, ele nunca fica igual. Ele é diferente, ele é melhor. É esse trabalho. Fotografia. Acabou? Aqui, olha, mas não é... Professora, você pode contar pra gente, como se fosse um visitante, qual o diferencial do trabalho que tem sido desenvolvido nessa sala? Você pode até também citar alunos e ir um pouquinho ele lá, acompanhar, pode andar também. Uhum, acompanhar pela classe? Pode, pode. Tá bom. Então, Ana Júnior, o que eu tenho para dizer para você é o seguinte. Essa é uma turma muito animada, uma pessoa que gosta de trabalhar, né, gente? E o que nós temos feito aqui, é um trabalho que vai além dos livros. Eles estão fazendo um trabalho de observar como as pessoas falam em português, não é? Estão também analisando algumas coisas que acontecem na televisão, principalmente. Então, o nosso trabalho, ele vai além dos livros, além dos cadernos, vai além da escola. E nós passamos, então, a observar as coisas não só em nível de escola, mas em nível de mundo. O que essa turma aqui mais gosta de fazer são trabalhos em grupo, não é, Firminha? É! Só que, ó, quando vocês responderem, respondem baixinho, senão sai muito barulho lá. Tá bom? Eles gostam de fazer muito trabalho em grupo. E nesses trabalhos em grupo, cada um dá o seu melhor. Quem desenha bem, desenha. Quem escreve bem, escreve. Quem tem boas ideias, dá ideias. Assim fica mais gostoso. Como é que funciona? Me conta um trabalho que foi realizado, uma dinâmica de um trabalho que foi desenvolvido aqui. Olha, eles fizeram um trabalho maravilhoso, que foi o trabalho feito com relação à independência. Teve gente que foi no computador e pegou a fundo, assim, toda a história do Brasil. E foi, inclusive, de um pessoal aqui... O que foi, Juliana? Nada. E teve um pessoalzinho aqui, uma turminha aqui, que além de trazer o que eles tinham, eles ainda pegaram algumas reportagens de coisas novas, mostrando sobre a história verdadeira do Brasil mesmo, tá? Além disso, eles se dispuseram a desfilar, mostrando para toda a nossa comunidade como eram os primeiros habitantes do Brasil. Tá bom? Foram os índios. Foram os índios.
E me responde uma outra coisa. Qual o desenvolver desse trabalho de avaliação? Quais são as novas ideias que você está tendo para colocar em prática nos próximos dias? Com relação à avaliação, eles estão me ajudando a avaliar. Então é assim, com relação à nota, nós estamos descobrindo que a avaliação não é nota, mas é sim desempenho de trabalho. Então, quando eles acabam de fazer uma atividade, eles vêm me ajudar a dizer como eles foram. Quando a gente vai fazer uma avaliação, na hora de dar a nota, a gente faz assim, nós estamos combinando assim. Quando eles acabam uma atividade, eles me dizem o que eles acharam da atividade, o que eles aprenderam e que nota eles poderiam dar a si mesmo. Tá? Isso vale em atividade de casa, em atividade de grupo, em atividade de classe. Então, quando eles veem a nota no boletim, eles já sabem por que aquela nota está lá. O que ele fez para ter aquela nota. Então, não é a nota minha, mas é como é que eles se avaliam. O que pode melhorar para o próximo bimestre. Então, é uma avaliação mais ampla. Sai da conta dos números e vai para a conta das cabecinhas deles. Tá bom? Pega as outras cenas deles aí. Você quer perguntar para eles? Você fica fazendo graça? Já viram aqueles? Aqui. Professor Márcia também. Se ele vai ver nosso negócio lá de português. Ali no Fábio. Ele chegou e falou que o. Você. Aí ele chegou e falou que o Mary Mason parece o cara do Los Incríveis, né? É sim. Um comentário pra escola. Nada a ver. Cobrar cachê. Nada a ver, nem parece o cara. Né? Não. Filme. Não, filme isso daqui, isso aqui tá louco pra ser filmado aqui, ó. Só lá de esquerda aí, ó. Você tá aqui, mano. Tá parado. Ixi, que. Objetivo. Objetivo? É, educação artística,
principalmente na região dos Andes, que é um lugar de manhã, durante o dia faz bastante calor e à noite bastante frio. Por isso que a chinchila, ela é um animal noturno. De dia ela só dorme e à noite que ela sai para comer. Ela é um animal assim bastante dócil, mimoso e pacífico. Ela costuma medir até 26 centímetros. A vida dela assim, dura de 18 a 20 anos e ela pesa de 500 e...